e bom filho, ter sido um homem bom, honrado, digno. Olhe o seu prêmio. A moça que o seu coração esperava chegou, chegou para tomar conta da sua vida, para ajudar você a ser um homem melhor a cada dia. Chegou para te chamar de meu esposo, homem da minha vida. Que bom que esse sonho se realizou na vida de vocês. O sonho a dois, quando se sonha com a capacidade das asas próprias, é um sonho que pode se tornar realidade ou não. No caso de vocês, hoje, com toda a plenitude, se realiza um sonho de amor. Um sonho de amor que marca para sempre o coração de vocês. I'm not made to tiptoe, I'm not gonna lay low, I just wanna run, wanna run. Oh, I need to be all in, swimming in the deep end. I just wanna run, wanna run. Yeah, when it's over, said and done, I know they'll say I was. Who's that? E eu agradeço a Deus todos os dias, todas as noites, porque graças a Deus, depois que eu te conheci, eu me tornei uma pessoa muito melhor. Você fez isso. Você é responsável por isso. Eu te agradeço muito. E eu tenho certeza que você vai me fazer muito feliz. E eu vou fazer o que for possível e impossível para te fazer a mulher mais feliz desse mundo. Eu te amo. It's hard to say, harder to do. Let the rain pour down on you. No, I'm not made to tiptoe. Gustavo, você na minha vida foi como um presente de Deus. Eu tenho certeza que o nosso encontro não foi por acaso. Eu agradeço muito a Deus por ter me dado você. Porque quando a gente fala que os planos de Deus são maiores que os nossos, você é a prova viva disso. Porque você é muito mais do que eu planejei pra mim. Eu te amo muito. Amo você pelo cara maravilhoso que você é. Pelo homem gentil e sua forma leve de viver a vida. Eu amo você pela mulher que eu me tornei depois que eu te conheci. E sim, nós vamos ser felizes para sempre. Eu te amo muito.